A fábrica das placas de X? Está sediado no Rio Grande do Sul. Aí vocês têm uma ideia da fábrica. Fica uma distante cidade do Rio Grande do Sul. Se alguns de vocês reconhecem, por favor, não digam o nome da fábrica, porque isso não interessa. Vem da valorosa gente do Rio Grande do Sul. Uma fábrica decente. Fui para o lugar mais distante, mas onde faz o melhor trabalho. Vou pagar o maior SEDEX para ter a melhor qualidade. Se você sabe onde é. Não comente o nome da fábrica. Se tu o fizeres, serás considerado inimigo, porque existem motivos para não divulgar o nome. Razões de segurança. Repito, se tu souberes que lugar é este, não comente. Se o fizeres, não vais gostar do resultado. Um abraço. Bom dia.